Оля, ми кувати фрукти заматися і розташовки мілуші, мілушки. Оля, кінь тень які? О, гей, Бобі, це бісі фуакі? Гей, Бобі, у мій у секрет. Não me deixa rei, Bob. Mas ele é o meu secreto. Ah, vocês queriam saber também, né? Bom, acho que eu ajudei vocês. Vocês querem ter o rei, Bob? Se vocês querem ter em algum jogo de meu, de Minion, é no Minions. Mas será que vocês aí vão conseguir... Tem o meu secreto? Comenta aí embaixo se vocês conseguirem ou não. Ou não, quer dizer que se vocês não conseguirem. Mas tem que comentar. Vamos saber. Escreve a coisa quando chegar. Não sei se eu falei isso, não sei nem se. Aqui o Rei Bob. Aqui. Como é que o Demi vai correr? Aí. Mulher! Agora tem o Rei Bob. Só que ele não tinha essas bananas na capa dele. Eu só tô vermelho. Ele é desse mesmo. Ele é o rei das bananas. Então minhas bananas. Tá aí. Meu Bob, aí. Os que te obedecem com as bananas. Não, mentira, as bananas não obedecem, não. Eu acho que seus avós não se vai nem sei, deixa aqui nos comentários. Vamos pra cá aqui, se eu perder a minha bolsa, eu vou ficar aqui. Tem que falar isso. Oi. Eu comecei a jogar, acho que é desde 2016 ou desde 2014, nem sei. Será que eu jogo esse jogo desde bebê? Só que desde que eu tinha 3 aninhos. Aqui. Olha, Kevin, seu amigo Bob, todos os amigos aqui que são Minion, que é Minion, é seu amigo Kevin, sua, que, sabe como é que é a história do meu? Perdi. Não, apesar de eu não ser chato. Não, mas eu sou... O quê?
já. Vou fazer ver que eu não pensei no chão. De novo. Subi. Oh, começou de novo. Ah! Peraí, depois eu vou postar o vídeo. Vou ver as ofertinhas. Aqui eu sei um dos meus aqui do pacote. Eu vou comprar a única que tem, os que tem, os que eu tenho, os que eu não tenho. Tipo esse daqui que tá com. Que é daqui que tá torcendo. Esse daqui que é o granadeiro. Mas eu vou chamar em vez de guardinha. Só? Poucos que eu não tenho, muitos que eu tenho aqui. Valeu. Bom galera, esse vídeo fica por aqui. Espero que tenham gostado. Tchau.